pouco mais de terra aqui, ó. O programa é para jovens do mundo inteiro. Com 4 continentes representados aqui, 17 países. Tem arquitetos, engenheiros, administradores, pessoas que não têm formação universitária. E a nossa ideia, de fato, é colocar pessoas de várias formações distintas, origens totalmente distintas, e nos desafiar, a nós mesmos e uns aos outros, se é possível construírem juntos um mundo melhor. Como é que você acha que seu trabalho pode melhorar o mundo como arquiteto? Ah, bueno, eso es una de las cosas que espero encontrar acá, yo creo. I really like the concept of playing to change the world rather than working to change the world. Eles vão ter uma experiência real aqui. A gente não vai conversar muito sobre como cuidar, como fazer, mas a gente vai fazer isso na prática. Eu sou responsável aqui nesse encontro pelos ritos de passagem, pelos jogos de formação e de preparação dos guerreiros sem armas. Ao mesmo tempo que a gente está fazendo um ritual sagrado, a gente está fazendo uma prova de superação, de concentração e de capacidade de unir no mesmo objetivo. As duas primeiras semanas que é o momento de perceber, sentir também da comunidade qual que é a necessidade que a comunidade realmente tem, que o maior número de pessoas também sinta que é essa necessidade, e aí vão começar a propor em cima disso. Não ser discriminado, às vezes você vai fazer uma ficha numa loja, num banco, aí eu pergunto, você mora na São Francisco, aí nego já fica meio assim, já vai com a mão pra parede. Que a gente já chega num lugar como esse e já sabe qual é o problema. Ah, não, vamos resolver a casa, vamos resolver o cheiro e tal. E tirar, sair um pouco desse dar um passo atrás das nossas soluções, ouvir deles. Fazer eles raciocinarem sobre o que eles querem. Exato. E ouvir que também, muitas vezes, eles já sabem o que eles querem. Em estas conversações, podemos descobrir aqueles valores que nos são comuns. Não aqueles valores que nos separam, sino aqueles que hacen que el joven y el adulto y la persona mayor concuerden en lo mismo. Creative ways of communicating beyond the boundaries of language. Mas modificou bastante desde que eu vim para cá, né? Pelo que eu estou vendo aqui, tem muito o que fazer. Só tem coisa ruim aqui nesse local. Lixo em cima do outro. Aqui vai ser o jardim mágico das crianças. Vou escutar o lugar, ele está oferecendo lugares para fazer biblioteca, lugar para fazer uma praça, que as pessoas podem fazer ciranda, lugar para fazer a horta, que tem bastante sol. Eu acho que a magia vai ser a mistura assim, do que o lugar está pedindo, do que o nosso coração está querendo oferecer para a comunidade e do que a comunidade sonhou. Agora é de botar essa energia, essa magia em ação, assim, botar o coração para agir. Que é onde acontece a parte assim, mais trecha. Assim, aqui é mais... uma descida ao inferno. É, exatamente. Aqui é bem forte, a gente vai ver lá dentro. Tem comércio de drogas, onde tem o uso, né? Até tem várias pessoas que já se mataram aqui dentro. E assim, a gente está querendo fazer um centro cultural aqui, porque nós não temos lazer, não temos nada.
conseguir mudar esse lugar? Ah, por supuesto. Se lo dudas. É? É? Deles é limpar definitivamente esse lugar que era um símbolo de lixo, de degradação humana e ambiental, e deixar o lugar limpo para começar a colocar os outros sonhos aqui dentro. Esse lugar para a gente é um símbolo, né, de como a gente lida numa situação de catástrofe, onde tudo está destruído, as relações estão destruídas, a degradação não é só física, mas é humana também. E começa com você, restaurar você mesmo, restaurar os elos, as relações nossas com outras pessoas que compõem nossa comunidade num sentido mais amplo, e por último restaurar espaços, mesmo que vão ser o palco para essas relações acontecerem, né? Para essas relações serem realmente saudáveis, a gente precisa de espaços saudáveis também. O que vocês estão fazendo com essa terra? Colocar no jardim das crianças. As crianças também estão participando. Eles estão arquitetando, eles estão sonhando, e ao mesmo tempo que eles estão sonhando, eles estão realizando. Então a gente está mais ouvindo a voz deles, o que eles querem, como eles querem, do que a gente mesmo impor as nossas ideias. No começo foi difícil, mas depois convivência, esse dia a dia que a gente foi fazendo atividade, o pessoal foi abrindo e o pessoal foi mostrando que são uns guerreiros, não guerreiro de alma, mas guerreiro de coração. Que tem uma união forte, né? Um ajuda o outro. Com pouco dinheiro, estão fazendo milagres. So, my commitment is about continuing to look for the points of light, and I think that's what we did, and Edgegard and Rodrigo really encouraged us in this experience to look amidst all of this garbage, to look for those points of light, and then to make space to expand those points of light. So that's my commitment to myself. Yo sueño es poder volver, votar por aquí algún día y encontrarme con esto, sobre todo con, lleno de verde, lleno de plantas, lleno de aire, lleno de niños jugando en los, en las plantas, en los árboles. Creo que es lo que más se necesita. I will say it totally changed my life. Eu sinto que o maior milagre já está acontecendo, a gente não está vendo. Que a gente começou, acreditou nessa proposta e foi chegando gente, assim, foi chegando de tom totalmente diferente, né? Começou assim, a chegar grupo de estudantes que viu na televisão. Hoje chegou a liderança do setor comercial daqui da região do Paquetá. 4 redes de televisão estavam aqui. Começou a nascer, assim, acho que isso para mim está sendo um balanço, o que eu vejo no final é um saldo bem positivo. Que nem a gente já se habituou com o pessoal, né? É uma coisa assim, como é que eu posso te explicar? É porque eles trouxeram, assim, para muitas de nós, uma reciclagem, sabe? Uma reciclagem por dentro. Porque a gente, quase ninguém aqui tem o hábito de ver coisas boas assim acontecer, né? Então a gente vê gente de fora, que não tem nada a ver com o nosso sofrimento, que não vai nem usufruir, veio e ajudou a gente. É, a gente vê todo mundo unido e eles foram ensinando a união. Apesar que nós mesmo que trabalhamos aqui, que lutamos, né, a gente vai lutar até o fim agora para não destruir. E se Deus quiser, cada vez trazendo mais pessoas, né, que existem outras coisas que gostaríamos que mudassem. Esse daqui é como eu poderia dizer para você, é o chamariz para os outros projetos que a gente tem. E às vezes a população não acredita. E aqui a gente está mostrando o que de fato acontece, né? Então é outro presente que ganhamos, né? Um dentro do outro, assim, né? Só uma questão de descobrir.